Tá passando vergonha? Quando todo mundo pergunta qual é o seu e-mail, você fala, ih, não tenho computador. Se a desculpa é que você tá sem dinheiro, venha fazer um financiamento que a Celcom faz em até 19 parcelas. A gente pode fazer em até 19 vezes pra você que tem interesse em adquirir um equipamento de excelente qualidade. Se a desculpa é não ter tempo de vir até a loja, não precisa. Pode fazer compra por telefone. Se você fica inseguro fazer compra por telefone, também parte da desculpa, que tem um vendedor que pode ir até você. Meu vendedor pode ir na sua residência ou trabalho, vai indicar o melhor equipamento e você vai comprar com comodidade e segurança. E tranquilidade, né? Saber que tem um atendimento como esse aqui da Celcom. Vamos passar a configuração. Vamos lá, Pentium 3700, novidade no mercado. Com 128 de memória, monitor de 17 polegadas, HD de 10.4, kit multimídia de 52 velocidades e fax modem. Pronto para internet. Preço à vista dessa máquina, R$2.219. Ou uma mais 18 de R$159,53. 128 de memória é brincadeira, né? Agora dá um outro exemplo, vamos lá. Super avião essa máquina, tá? Vamos lá de Pentium 3600, com 32 de memória, monitor de 14, HD de 10, kit multimídia de 52 velocidades e fax modem. Preço à vista, R$1.599. Ou uma mais 18 de 115,16. Agora você quer um equipamento ainda mais simples, ainda mais em conta você tem a opção de outros modelos. Agora o importante é você ligar, descobrir qual que seria o mais interessante, se é só para você acessar a internet, se você vai trabalhar com artes gráficas, porque aqui Celcom tem o computador que você precisa. Também tem scanner, também tem impressora, vai fazer um pacotão completo, certo? Pode ligar aqui, a gente vai fazer bom negócio para você e vai indicar o melhor equipamento. Segunda, sábado, das 9 às 18, esse domingo, somente das 10 às 14. O endereço? Avenida Conselheiro Carrão, 356. Telefone? 6941-0109. Liga agora, vai comprar o seu computador, vai ficar feliz da vida, tem que estar plugado no mundo. Ligue agora, Celcom.